meus queridos de Bolívia, Igreja do Avivamento, homens e mulheres de Deus, 74 anos de aniversário, um ano para girar aqui no Brasil, 75 anos, bodas de diamante. Quero lembrar você algumas coisas nesses 74 anos. Primeiro, é que passaram muitos pastores por aí, verdadeiros homens de Deus. Alguns deles ajudaram a Igreja de Jesus a entender o seu propósito e avançar na conquista de territórios. Nesses 74 anos, Deus deu para vocês um presente, um casal, meu Deus, chamado Alberto e Gladys, com seus lindos filhos e com sua nora e com seu genro. Uma família linda, uma família de paz, uma família de alegria, uma família de prosperidade, adestrados na palavra, apaixonados por Jesus e pela Igreja do Senhor. Bolívia não poderia receber um presente melhor nesses últimos 30 anos do que o apóstolo Alberto Magno e Gladys. Esses apóstolos que têm o DNA da fidelidade, da seriedade, que amam a Jesus e a sua palavra, são extremamente dedicados ao reino. Eles contagiam vocês, eles fazem vocês acenderem o coração. Olha que trovão maravilhoso, Alberto, dizendo assim: é verdade o que está sendo falado, porque trovão, você sabe, em hebraico é Deus falando com seus filhos, é a voz de Deus. Que tremendo! Então eu quero dizer para vocês nesta hora que Alberto e Gladys são presentes do Senhor e essa igreja vai viver o melhor de Deus, de ganhar, consolidar, discipular e enviar. Essa igreja vai se multiplicar de tal maneira que os estádios de Bolívia ficarão pequenos para as grandes celebrações no nome do Senhor. E eu quero profetizar o encerrar desse tempo de praga, desse tempo de morte, desse tempo de assalto na alma dos bolivianos e profetizar a cura do Senhor, que Deus use todas as ferramentas para que o nosso povo seja curado, sarado e também devolvidos ao propósito. Muito obrigado por amar a Deus e amar a sua palavra. Eu fico com o Salmo 122, quando o Senhor diz que devemos nos alegrar quando estamos na casa do Senhor. E que essa alegria volte ao coração de vocês. E que vocês se alegrem em voltarem à casa do Senhor, ao templo para a celebração. E que a igreja não pare de crescer nos lares. E que a igreja não pare de crescer nas casas. Que Deus os abençoe e guarde. Bolívia, você é território de avivamento. Eu estou com saudade de você, Bolívia. Em breve, se o Senhor assim permitir, estaremos juntos. Um beijo no coração. Feliz aniversário. Rumo agora, bodas de diamantes. Quem sabe Deus me dará a bênção de estar aí com vocês. Shalom, shalom. Parabéns a todos. Alberto, a Grades, a família, aos 12 e a todos os discípulos que fazem parte dessa história. Parabéns a você, Bolívia, por terem esta igreja de avivamento como um farol aceso e mudando o destino do povo. Graça e paz.
constantly.